casa e passando com meu pai almoçando. Aí um amigo meu falou pra mim como é que ia ter um negócio da camisa e tal. Aí ele me passou aqui o que ia passar aqui, as dicas e tal, passou o mapa, a gente tava lá no metrô do Largo Machado esperando. Aí tem uma galera lá procurando. Aí saiu a dica onde ia ser a antiga sede do Flamengo, já meu pai já sabia, cara, desde menor, né? Flamenguista. Lembrou e veio aqui, eu vim com ele buscar a blusa. Eu sei nem duas vezes, ainda fui na loja da Adidas, não é nada aqui não. Show de bola.